Pessoal, olha só, detalhezinho, coleiro baiano gosta de dormir em ninho de pola, tá? Olha ali, ó. Tá vendo? Coleiro baiano gosta disso. Olha a fêmea dele ali em cima, ó. Tá lá dentro do ninho de bola. Beleza? Vou mostrar um outro pássaro meu aqui, também baiano. Eles dormem tudo em ninho de bola. Ali, ó. Outro baiano, ó. Outro baiano meu, tá vendo, ó? Tá dormindo dentro do ninho de bola. É aquele ninho que tem duas aberturas, ó. Ó, é ele lá, ó. Tá? Então vocês reparem bem aí, quem tem passarinho papacapim baiano, né? Muito conhecido como papacapim baiano. Eles adoram ninho de bola. Você vê que não é uma coisa só de um ou outro. São vários passarinhos papacapim baiano que adora esse ninho de bola e gosta de dormir ali. E ali também ele vai aprontar também com esses ninhos de bola, na época certa. Valeu? Um abraço para vocês. Vou finalizar aqui com bem de pertinho, olha lá, ó.